Fala galera do canal do Márcio, beleza? Hoje estou levando o Jetão lá em Montemor, na Twisters, pra gente fazer um upgrade de som aí no Jetta. Eu comprei esse carro agora em junho, né? Mas antes eu tive um Cruze que eu comprei, que era lá da cidade de Montemor. E o Cruze veio com som montado lá pelo Everton. E o som era um absurdo, nunca tinha tido um carro com som tão bom. E aí até cheguei a comprar uma caixa aí, uma caixa amplificada para pôr no Jetta, daquelas que já vem tudo pronto. Coloquei no porta-malas, mas não me deu nem 10% do resultado que eu imaginava, né? Então eu liguei lá pro Everton e estamos indo para lá agora. Então acompanhem aí que vocês vão ver o Jetão com som animal e bora! E aí a caranga já chegou, já começar os trabalhos. E olha aí pessoal, esses equipamentos FB8 450, amplificador Falco 1200.1, conversor RCA Falco. Esse sistema, se o cliente não usasse potenciômetro para controle de grave, eu não colocaria o conversor, porque ele já possui entrada alta esse amplificador. Então ele tem o conversor para poder fazer a ligação com o potenciômetro, que é o controle de grave. Caixinha padrão FB áudio, subwoofer embutido, ó que legal, tá vendo? Não fica o subwoofer para fora da caixa, ele fica recuado. Caixa ali no fundo, não vai dar para ver todinha ela bem travadinha, duto 45, tudo 45 graus em volta da caixa. Duto, esse duto aqui ele vem até aqui assim mais ou menos, ele é bem comprido, duto retangular. Já estamos aí começando a baguncinha aí que vamos fazer as instalações. E é isso aí, aqui ó, tá um suporte, ó que legal, já tá um suportinho feito. Vai ficar ali atrás do banco. Então tá aí ó, painel finalizado. Agora bora para as instalações ali no carro. O RCA sai por trás, ó. Tá preso aqui atrás. Finalizado aqui. Subwoofer. Um conector com trava. Cabinho bem grosso pro subwoofer. Aqui estamos usando o cabo 6 mm. Cabo Permac original 9 mm positivo e negativo. Cabo Permac é top. Cabo original Permac, ele é bem bitolado, ele é bem grosso, puro cobre, cabo muito bom. E olha aí pessoal, já estamos fazendo a desmontagem. O instalador aqui instalou um conversor RCA com tudo isso de cabo RCA, tá enfiado aqui embaixo aqui assim. Enterramento. Fizeram um furo aqui no carro, ó, sem necessidade, podia procurar um ponto com um parafuso, ficaria mais seguro, melhor. Então vamos dar continuidade aqui. Fala pessoal, tudo jóia? Só para avisar no nosso evento, que vai ser o último evento do ano, evento Lobes. Vai ser na Praça Alberto Leon, em São Paulo, no dia 1º de dezembro, das 9 às 12 horas. Vão ter 3 novidades lá, nós vamos ter sorteio de um sub FB áudio, nós vamos ter equipamento Opera também, uma caixa com sub sorteando e uma manta seladinha. Outra novidade também é que nós vamos estar entregando um adesivo feito para nossa galera, adesivo Lobes Style. E também nós vamos estar iniciando uma jam na Spotify para tocar a mesma música, um grave forte em todos os carros que estiverem lá, para ver o terremoto que vai fazer. Então vai ser um evento bem legal com essas 3 novidades, espero você lá. Olha aí pessoal, mudamos o aterramento, tá vendo? Tirei dali, vou tirar o parafuso aqui agora. Agora o aterramento não dá nem pra ver, ó, tá lá atrás, lá atrásão do cinto, ó, tá vendo? Assim, ó, tudo bem feito, ó. A fiação tá lá no cantinho aqui. Da hora, top. Agora é só montar aqui o banco. Olha aí, mostrar pra vocês como ficou aqui, ó. Tá vendo? Fica certinho, ó, fica bem legal, ó. Então, o amplificador e conversor ficou ali. Subwoofer, tem um velcro embaixo pra caixa não ficar andando. E é isso aí, tá pronto. Vou mostrar tocando agora. Sobrou um porta-malão ainda. E ainda tem a flexibilidade, a caixa ela é retangular. Tem a flexibilidade do cliente querer virar a caixa e deixar o falante virado para lá, para tampa, pro banco, para poder encher aqui de bolsa, de compra. Então, essa é uma vantagem da caixinha ser retangular e não ser inclinada ali, sabe?
E o nosso curso Aprenda Tudo Som Automotivo Online, que agora está com 116 videoaulas, com o Felipe Namba, o pessoal da Razo, o Bruno da Infinity Som, eu, Márcio Loubes, ensinando tudo sobre som automotivo, o curso mais completo que tem no mercado. Segue o depoimento de um aluno. Fala galera, sou o Gerson, sou da loja de som e acessórios de Arujá, né? Aqui tem som. Passando aqui para falar que eu fiz o curso de aperfeiçoamento, né, de som automotivo, pessoal do Márcio Loubes, pessoal da Hazard também, Felipe Namba, esse cara é gente boa demais, curso muito bom, tá? Deu muita ideia pra mim de muita coisa, que às vezes passava batido no dia a dia, né? E recomendo vocês aí a fazer também o curso, sensacional esse curso, hein? Os caras dão maior atenção, os caras é 10, hein? Fechou? Acesse o link na descrição desse vídeo para você ver mais informações sobre o curso. Aí, porta-fuzil finalizado. Prontinho, passa pelo buraco ali da embreagem, que seria a embreagem do carro. Que eu arrumei pra ele aqui. O difusor tava instalado aqui, tava com a fiação tudo por cima. Aí eu arrumei pra ele já, passei ele aqui por trás. Ficou da hora. Tudo bem organizadinho agora. É isso aí. Agora bora tocar. O meme é ficar de bobeira, para de ouvir besteira. Acho que eu preciso é de um banho de cacho, anjo da guerra e do computador. Acho Isso aí, topzera o jetão, hein? Lindo demais. Agora vai meter um stage, vai trocar a turbina, vai ficar top. Gustavão, Deus abençoe, cara. Chegar lá, manda um oi pra nós aí falando que chegou tudo bem. Cadê o barulhinho dele? Como já tá o barulhinho? Cadê o barulhinho? Como tá? Dá uma aceleradinha. Ó. Vai ficar top sabadão, né? Falou, filho. Fica com Deus. Cê é louco. Coisa linda. Top. Graças a Deus, mais um. E bora pro próximo.